muito tempo do céu foi criado, e do céu desceu para as profundezas infinitas, aonde um nome foi dado: Inferno. E este mesmo inferno, sem localização, prospera em uma atitude vinda das próprias atitudes de um ser humano. Esta criação, criada para uma balança de próprias escolhas, está presente a cada momento nos conflitos e atos vividos na escuridão, com o propósito de destruir e punir o mal sobre o mal. O mal age sobre erros humanos, e nesta noite fui chamado. Pois neste lugar de terras sangrentas e atos obscuros de um passado ficará na memória para a eternidade. Com meus passos ali percorridos, pude aflorar o mal ali existente de um passado maligno em uma história que tentarei mover o ciclo desta aberração. Trago a vocês: família é atormentada por entidade. Pessoal, beleza? Um forte abraço aqui de Ulisses Deadline. Pessoal, eu recebi uma ligação, certo? Aonde eu fui até o local para tentar ajudar a família e fiz o que eu pude, tá? Vocês vão estar vendo no vídeo aí, porque o vídeo está pancada, tá brutal, tá? Eu fiz o que eu pude para estar ajudando. Espero ter ajudado aí, tá? Qualquer coisa, futuramente eles vão estar me avisando aí sobre o local. Pessoal, o que eu passei ali e o que essa família já vinha passando, cara, não é brincadeira. Vultos, coisas se movendo, tá? Atormentando ali, certo? Então, eu espero ter ajudado essa família, tá? Porque eu recebi uma ligação, pessoal, peguei as coisas e fui rápido até o local. E vocês vão estar vendo aí. Espero que vocês curtam o vídeo, ok? Porque todos vocês estão aqui em meu coração, com certeza. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Um forte abraço a todos vocês. Pessoal, tô na correria aqui, tá? Porque a Isabela me ligou dizendo que o negócio tá feio lá na casa dela, certo? Tá ela, tá a família dela, certo? Me passou que o negócio tá pancada lá, Tá complicado, eu estou indo mais rápido que eu posso, tá, pessoal? Tô na correria aqui, me troquei rápido, peguei as coisas, já saí, tá? Pra ver se eu posso estar ajudando lá, ok? Não tenho noção do que tá acontecendo, ela só me passou que tá muito forte lá, o que tá acontecendo na casa dela, correto? Vou repetir, tá ela, tá a família dela lá, e vou estar chegando até o lugar, entendendo o que tá acontecendo ali, vendo se eu posso estar ajudando, ok? Espero que vocês curtam o vídeo aí, espero que eu consiga estar ajudando. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Acabei de chegar aqui no lugar, certo? Vou estar tocando a campainha aqui, pessoal. Tá? Oi, boa noite. Com licença aqui, Isabela. O que aconteceu? Ulisses, desculpa ter te ligado agora. Não, tudo bem. É que acabou de acontecer. Olá, tudo gente, bem? A gente nem mexeu. Porque acabou de acontecer, eu já fiquei preocupada. E não é de hoje, sabe? É de bastante tempo que acontece. Uhum. E aí eu peguei e falei que não dá pra ficar desse jeito. Aí eu conversei com os meus pais e a gente resolveu te chamar pra você tá dando uma olhada, porque... Bom, em primeiro lugar, prazer, tá? Tô dando a mão esquerda aqui porque eu tô segurando a câmera. Tudo bem, são os pais da Isabela, tá? A Isabela tá aqui. Bom, o que eu tô entendendo é o seguinte, ela me ligou, pessoal, ela me ligou toda assustada. Tá? Eu vim correndo, porque como vocês estão vendo aí, o pai dela tá aqui, uma pessoa muito bacana, a mãe também. A Isabela tá aqui, certo? Então o que acontece, pessoal? Eu posso estar dando uma olhada aqui? Eu posso estar dando uma olhada? Pode olhar. Pode sim.
Olha isso, pessoal. A carriola veio. Foi aqui que aconteceu, né? Foi. A carriola. O que mais que aconteceu aqui? Aqui a bicicleta caiu. A carriola caiu. Ó, o pessoal aqui não tá... Eles estão sentindo aqui... Pessoal, eles estão sentindo aqui, tá? Que não é bacana o que tá acontecendo. Por isso que me chamaram aqui, certo? E eu vou estar dando uma olhada aqui no lugar. Tô vendo que... Daqui a pouco eu posso estar dando uma volta aqui em volta da casa? Posso? Opa, opa, opa! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Pessoal, tô ligando a lanterna de testa. Vocês dão licença aqui, tá? Vocês dão licença aqui do lugar? Pode ir. Tá? Pessoal, tô entrando aqui, certo? Tô com a lanterna de testa mesmo, é a lanterna aqui da câmera, certo? Olha isso. A bicicleta veio abaixo aqui, ó. Ali também, tá? Não sei se eu vou precisar pegar a minha outra lanterna pra que mostre legal pra vocês, tá? Lá é o quê? Lá é o fundo? O que é aquela porta lá? É o fundo. É o fundo? É o quintal da casa. É o quintal da casa? É. De vez em quando a gente escuta a porta batendo também, janela batendo direto. A gente vê bastante vulto aqui passando. Antigamente aqui, né, era cafezal, o pessoal fazia muita coisa errada, macumba, né? Certo. E o terreno ficou. Então aqui, assim, aqui antes de ter essa construção. Isso, aqui era cafezal, né? Era o cafezal, ficou fazendo muita macumba aqui. Muita coisa errada, né? E aqui direto eu vejo o vulto, a minha filha vê. Certo. É demais aqui em casa, nossa. Aham. Uhum. E isso de acontecer, de apagar a luz assim, acontece direto? Ou foi porque eu tô me. Olha só. Ou por causa da minha presença? Não, é direto. É direto, acontece. Não, é direto, direto, direto. Começa a piscar a luz, depois apaga. Até em vez de acabar a força, a gente escutar a panela caindo, de madrugada, vassoura, né? E a gente chegava e não tinha nada. De madrugada também acontece bastante isso. Olha isso, pessoal. A Isabela já passou comigo lá no lugar que ela levou, tá? E pelo que eu tô entendendo, pessoal, se existe algo aqui na casa dela, e ao mesmo tempo teve naquele lugar que ela foi gravar comigo, tá? Eu fico pensando, cara, opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso. Eu vou estar dando uma volta na casa aqui, vocês dão licença, tá? Por aqui também faz parte. Isso, aí tem um portãozinho que o senhor pode passar. Ok, dá licença aqui, viu? Aí vocês podem aguardar aqui, eu vou lá, tá? Pode ir. E aí eu retorno por aqui pra gente estar entrando, certo? Qualquer coisa vocês me chamam aqui. Espero que essa lanterna seja suficiente aqui, pessoal. Olha, até o momento, por mais que tenha acontecido aquilo com as luzes ali, pessoal, tá? Eu não sei se pode ter sido um mau contato, alguma coisa, certo? Tô arrumando aqui a lanterna de testa, que o fio aqui sempre me atrapalhando, né? Então o que acontece, pessoal? Olha aí, ó, é bem organizado aqui o lugar, tá? Ele é bem organizado, certo? Eu acho que essa minha lanterna aqui, ela não tá sendo o suficiente pra esse lugar aqui com essa câmera aqui, tá? Existe algo aqui próximo a mim que queira se manifestar? Pessoal, impressionante aqui, mas, cara, tá... Vou tá fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar apagando. Vai ficar mais escuro ainda. Tá? Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Tô com a caneta laser aqui, vou estar usando aqui nesse lugar, certo? Nós estamos totalmente no escuro, correto? Está ligado aqui a caneta laser.
tá? Eu vou estar passando aqui no local, certo? Estou virado aqui para casa, isso que vocês estão vendo aí, a janela do fundo da casa, certo? Cara, que sentimento é esse, pessoal? Pessoal, vou estar entrando aí no lugar, certo? Tentando uma comunicação, apesar que aqui, certo? Aqui, tá? Apesar que aqui, eu tive um sentimento forte agora, tá? Olha, eu tive um sentimento forte ali atrás, tá? Tá apagando a lanterna de testa aqui, pessoal, que acha que não precisa, certo? Eu tive um sentimento forte ali atrás. A gente vai fazer o seguinte, vocês podem tá me mostrando a casa de vocês? Como que a gente faz? Pode? Pode. Pode? Então tá. Bom, aqui é a sala, né? Ok. Peço licença aqui. Aqui no caso é meu quarto, de frente pro banheiro. Aqui é o banheiro. Tá. E aqui é a cozinha. Certo. É, já aconteceu coisas aqui com vocês que surpreendeu, alguma coisa assim que aconteceu, tá? Você me desculpa ficar aqui um pouco de costa pra senhora, não, tá? Não, aconteceu alguma coisa aqui com vocês que foi muito marcante, que afetou em alguma coisa? O que aconteceu? Muitas vezes aconteceu aqui. O senhor pode contar pra mim? Muitas vezes ela tava aqui, via passo, escutava a porta abrindo, fechando na janela. A luz você vê que pagava, acendia sozinho dentro de casa aqui. Certo. Só que, assim, a coisa que eu mais acho marcante foi que eu tava deitada aqui na cama. Tá, dá licença aqui. Você pode... Bom, tudo bem. Eu tava deitada com... Aham. Aqui tinha um rádio, que no caso é aquele rádio que tá ali em cima do meu guarda-roupa. Certo. E nesse dia eu tinha ficado um pouquinho estressada. E aí eu lembro que eu falei bastante palavrão, sabe? E aí eu fui dormir estressada com todo mundo, não queria conversar com ninguém. E aí meu pai e minha mãe estavam dormindo, eu também tava dormindo. Aí meu pai acordou de madrugada. Aí eu acordei de madrugada e eu peguei, ela tava dormindo aqui. Aí eu com o rádio tava aqui, eu coloquei, o rádio tava aqui perto dela aqui, o rádio pegou e... Quebrou do nada, se partiu todo de rádio. Ela separou. Com esse rádio aqui. Foi esse rádio aí. Elas separaram as caixas. Separou as duas caixas. As caixas, certo. Aqui do lado, elas são encaixadas. Daí ela separou na hora que caiu. Certo. Pra mim, quando eu tava dormindo, eu escutei o rádio caindo. Mas pra mim não aconteceu mais nada. Aí no outro dia eu acordei, meu pai tinha falado pra mim se eu sentia alguma coisa de madrugada, se aconteceu alguma coisa, porque de madrugada ele falou que viu um negócio estranho. Aí eu já fiquei com medo. E aí eu peguei e falei o que aconteceu, só que eles não queriam me contar, porque na época eu era mais nova, eu tinha... Foi há 2 anos atrás isso. E aí eu fiquei com muito medo. E aí ele pegou e falou pra mim que enquanto eu tava dormindo, tinha uma velha nesse cantinho da parede, de frente pra mim, assim, ó. Tava de frente pra mim, rindo da minha cara. E disse que assim, pegou meu pé e puxou. Puxou com ela, com tudo, meteu o rádio. E aí foi nessa hora que o rádio caiu. Tá, deixa eu ver se eu entendi. O rádio tava aqui e você estava deitada. Deitada. Certo? O seu pai tava na sala, é isso? Ele tava dormindo. Você tava dormindo. Ele sentiu uma coisa ruim. Quando sentiu essa coisa ruim. Foi. Certo? Quando o senhor veio aqui no quarto, tá? Quando o senhor chegou aqui, tinha uma velha no canto aqui, de pé. De pé. Aí ela deitada aqui, pegou no pé dela e puxou ela.
E desde então isso voltou a aparecer para vocês? Vocês veem vulto aqui no lugar? Veio bastante vulto. É vulto aqui dentro da casa? Foi ontem à noite que eu estava sozinha, né? Meu marido trabalha na nossa casa. Certo. Ele roda turno, ele foi trabalhar das 10h30 até 1h da manhã. Aí eu levantei para tomar água, eu vi um vulto aqui parado aqui. Nossa, meu coração gelou na hora. Aí eu fiquei no quarto dormindo, porque eu fico sozinha. Ela falou que a porta mexeu também, a porta ficava mexendo. Tá. E a última coisa que aconteceu foi hoje agora, quase agora. Isso. Ali fora. É. Isso. Certo. Eu posso olhar o quarto aí de vocês pode aqui? Olhar, pode pegar. Antes deixa eu mostrar um pouco mais aqui, pessoal. Olha aí. Pode entrar aqui, sim. Pode entrar. Bom, então a senhora acaba ficando mais sozinha na parte isso, da noite, isso. Porque o teu marido... Trabalha ele vai trabalhar, isso. Certo? Certo. Tá? E aí a senhora não tá conseguindo dormir aqui à noite? Não, à noite eu não consigo dormir. Devido aos vultos que estão, que você tá enxergando, é isso? Nossa, é demais. É isso, em cima da cama, aqui, passando aqui? Isso. É? Às vezes eu acordo, sinto uma sensação, parece que tem alguém de pé em cima de mim, sabe assim? Parece que tá me sufocando. É demais. Tá, deixa eu perguntar, desculpa a pergunta, não, imagina, parece ser uma foto antiga, tá? Isso, é do meu marido, quando ele é mais novinho. É do seu marido aqui? Isso. E a do lado? É eu e meu irmão que mora em Vargem Grande Paulista. Ele é vivo? É vivo, tem o filhinho ali aqui. Aham. Já morou alguém aqui com vocês, ou eu tenho que perguntar, tá? Que veio a falecer, alguém aqui, ou alguém muito chegado da família que não saía daqui da casa? Não. Não? Não. Não? Não. Tá, é... Quando eu entrei aqui, o que me chamou a atenção foi esse guarda-roupa. Esse guarda-roupa sempre foi de vocês? Não, eu ganhei da minha sogra. Ganhou? É herança do meu marido, né? Que ela tá sempre certo. Quis dar pra ele de herança. A sua mãe é tá viva? Tá viva ainda. Tá viva? Tá viva. Uhum. Tá certo. E antes da minha sogra dar pra ele, era do pai dele, do pai da minha sogra, né? Ele já faleceu, o avô da Isabela, minha filha. Aham. Uhum. Tá, então a gente pode ir aqui pra sala, tá? Tá bom. Vamos lá, pode ir lá. Dá licença. Vocês podem sentar aí, por favor? Uhum. Eu vou estar fazendo o seguinte. A gente vai precisar estar apagando essa luz aqui, tá? Tá bom. Tá. Ok? Pode apagar. Ok? Vou tirar um pouco aqui, que meu braço já tá doendo. Certo? E eu vou estar fazendo o seguinte, tá? Eu vou estar usando um aparelho aqui, tá? Trouxe o rádio aqui, pessoal. Certo? Onde eu vou estar colocando aqui. E fazendo algumas perguntas para ver se eu consigo algo sobre o lugar, ok? Tá bom? Bom. Eu vou estar deixando o aparelho aqui e colocando a câmera de novo aqui na mão. Fazendo o seguinte, pessoal, eu tô pegando aqui o aparelho, tá? Eles estão aí, certo? Eu vou apagar essa lanterna aqui de testa aqui, ó, tá? Pra que apareça melhor aqui pra vocês aqui, vocês entendam, eu tô ligando o aparelho, certo? Olha isso, o aparelho está ligado, tá? Eu já fiz um teste em casa lá, de uma outra coisa, então vocês vão ver, eu vou estar colocando aqui, ó. Aí, ó, tá? A última vez que eu usei, ele tinha 9, e dessa vez tem 10 aqui, tá? Pra que vocês entendam que eu tive que fazer uns testes lá em casa e eu acabei não apagando esse aqui, tá? Ok? Então eu vou estar gravando aqui, pessoal, e tentando entrar em comunicação com o que há aqui nesse lugar, tá?
colocar pra gravar aqui agora. Começou a gravar, tá? Meu nome é Ulisses Deadline. Eu gostaria de entrar em comunicação com o que há aqui nesse lugar. Eu peço que vocês se dão as mãos, por favor, e se concentrem, tá? Pedindo pra eles aqui, pessoal. Neste momento eu peço que vós, que estáis aqui, entre em comunicação nesse momento através desse aparelho. Eu consigo te ouvir, e eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. E quem faz as perguntas aqui sou eu. O que você quer aqui? Quanto tempo vós estáis aqui? Esta família não merece o que está passando aqui nesse lugar. Eu ordeno que vós vá embora nesse momento. Pessoal, vou estar apertando stop aqui, tá? Tá? O que acontece é o seguinte, pessoal. Eu consigo entender muitas coisas, tá? Vou estar acendendo de novo a lanterna aqui de testa, para que a gente fique mais ainda no claro, tá? Eu consigo entender muita coisa, escutar mentalmente o que tem aqui. E o que vocês vão escutar aqui, que eu acredito que deve ter gravado, tá? Não vai ser muito agradável. Ok? Tá bom? Espero a força de todos vocês, ok? Eu tô apertando o play aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Eu tô apertando o play aqui pra eles escutarem também, tá? Olha aqui, eu vou me aproximar aqui pra vocês verem o que foi gravado aqui no local. Começou a gravar, tá? Meu nome é Ulisses Deadline. Eu gostaria de entrar em comunicação com o que há aqui nesse lugar. Eu peço que vocês se dão as mãos, por favor, e se concentrem, tá? Isso aqui foi o momento que eu pedi pra vocês, pessoal, tá? Neste momento eu peço que vós, que estáis aqui, entre em comunicação nesse momento através desse aparelho. Consigo te ouvir. E eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. E quem faz as perguntas aqui sou eu. O que você quer aqui? A minha família. Quero a minha família. Quanto tempo vós estáis aqui? Esta família não merece o que está passando aqui nesse lugar. Eu ordeno que vós vá embora nesse momento. Olha isso, pessoal, a gravação foi feita, tá? Eu vou estar desligando aqui o aparelho, certo? Tá desligado, eu tô guardando aqui o aparelho. E eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui nesse lugar, que se manifeste aqui, na nossa frente, nesse momento. Thank you.
Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem, ó. Olha isso. Olha isso. Vamos todo mundo aqui pra fora, por favor. Bom, vou pedir pra vocês sentarem aqui, tá? Vocês podem sentar aqui, por favor? Cara, você é louco. Vocês estão sentando aí? Eu peço licença aqui do lugar. Eu vou estar entrando aqui por esse lugar aqui, ó. Eu não posso meter o pé na porta aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Cara, é impressionante. É impressionante o que tem aqui, tá? Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui. O que tá acontecendo aqui nesse lugar, certo? Cara, é impressionante, tá? Eu quero que... Opa, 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 eu vi alguma coisa passar pra cá, pessoal. Cara, eu vi alguma coisa passando aqui, ó. Eu vi alguma coisa passando aqui, ó. Escuta, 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 escuta. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Eu peço que vós se comunique mental... Olha aqui, pessoal, olha aqui, arrepiando inteirinho, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Olha isso, ó, arrepiando aqui, ó, tá? Eu peço que vós que esteja aqui nesse lugar, entre em comunicação comigo mentalmente, pra que eu entenda o que esteja aqui nesse lugar. Olha isso, pessoal, dá uma olhada, ó, pra vocês verem arrepiando, ó. Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, olha isso. Olha isso, bem aqui. Bem aqui no quarto dela, cara. Impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Opa. Cara, impressionante o que eu vi ali agora, pessoal. Que eu vi ali, ó, e essas manifestações que estão acontecendo aqui, tá? Vou tá vindo aqui fora, certo? Cara, o que tá acontecendo ali, pessoal? O que aconteceu ali na cozinha é impressionante, tá? O que aconteceu na cozinha foi impressionante. E agora, no quarto da Isabela, acabou de fechar a porta na minha frente. A energia do lugar. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha aí. Thank you.
A gente vai estar indo até o quarto ali, aonde tá uma energia mais forte, tá? Deixa eu ir aqui na frente. Deixa que eu vou aqui na frente. A gente vai estar entrando aqui no quarto, ok? Nessa parte. Certo? Vocês entram aqui e ficam próximo a mim, correto? Aqui foi aonde vocês viram a energia muito forte acontecendo, correto? Tá? Opa, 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 opa! Que isso, rapaz? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara! Que isso? Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui nesse lugar? Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui. Opa, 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 opa! Cadê o marido da senhora? Liguei o Fabinho, mas não protegeu. Opa, opa, opa! Cara do céu! Eu vou fazer o seguinte, vem. Levanta, vamos lá fora. Senta lá fora, tá? Senta aí, eu peço, olha isso, pega aqui, ó, tá? Pega aqui, põe pra lá, que isso aqui acaba sendo perigoso pra gente aqui, caso aconteça alguma coisa, disso sair da sua mão e voar na gente, pode pôr mais lá longe, tá? Pode até guardar lá pra trás, deixa guardado lá pra trás. Pessoal, é o seguinte, se isso acontece, igual aconteceu aqui, ó, lá e voa e pega neles aqui, tá bom? Então é o seguinte, se vocês podem ficar aqui, tá? Pessoal, a gente vai estar dando um tempo aqui fora, certo? A gente vai estar dando um tempo aqui pra acalmar, ok? Pessoal, é o seguinte, nós estamos aqui pro lado de fora, certo? Tô mostrando eles aqui, tá? Eu tirei eles ali de dentro, certo? Da casa, sentamos aqui, comecei a conversar com eles, passar algumas coisas para eles, tá? Reconfortar um pouco do que tá acontecendo, tá? E perante a mim aqui, nada veio acontecer. Nós até damos uma arrumada aqui, ó, tá? No lugar, certo? Colocamos a carriola, a bicicleta aqui, colocamos a cadeira ali, deixamos certo. Só não entramos ali, certo? Dentro do local, dentro da casa, certo? Mas eu vou estar chamando eles agora. E a gente vai estar expulsando o que tem aí dentro. Para que nunca mais volte nesse lugar, certo? Eu vou pedir para que eles levantem. Vocês podem levantar e me acompanhar aqui? Deixa eu posicionar melhor aqui a câmera. Isso. Vem cá, por favor. A gente vai estar arrumando aqui. Eu peço que o senhor me ajude aqui, tá? Isso, Isabela, pode pegar seu chinelo. Tadinha, ela saiu correndo aí. Senhor, eu vou pedir o seguinte, o senhor tem uma Bíblia. Tem uma Bíblia? Você pode pegar essa Bíblia, por favor, uma vela, tá? Posicionar aqui em cima. Tá virando aqui, pessoal. Pessoal, é o seguinte, o que acontece? O que está acontecendo aqui nesse lugar, tá? Eu ainda não tenho certeza se isso faz parte do que aconteceu lá no sítio, certo? Onde a Isabela me levou lá, tá? Que vocês viram lá, do rapaz aonde morreu lá no trabalhando, o trator virou, ele acabou falecendo, teve a casa que pegou fogo, tá? Eu não sei se isso tem um contato pelos tempos, se isso corresponde, tá? Mas depois eu vou estar sentando aqui e anotando todas essas coisas para poder entender um pouco melhor, ok? Vou estar acendendo aqui, ó, certo? E virando. Deixa eu ver se tá legal aqui, isso. Tá, eu peço que vocês, se você tem como acender, eu tenho um isqueiro aqui, eu tenho um isqueiro, tá? Eu vou acender aqui, tá? E eu peço nesse momento que, independente
de qualquer tipo de religião aqui nesse momento, tá? Que vocês orem com a fé que existe dentro de cada um de vocês, ok? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui nesse local, eu peço que vós se afaste, porque vós não tem a permissão de estar aqui, e que não venha mais atormentar esta família, neste lugar. Eu peço que vós saia desse local e não retorne nunca mais. Em nome de Padres, Filhos e Espíritos Santos. Vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão manter essa vela acesa, a Bíblia aí, tá? Eu peço que vocês tirem daqui para que não tenha um problema de cair. Pode deixar aqui numa parte onde não vai queimar, certo? Isso, tá? E essa vela, ela vai queimar a noite inteira. Vocês podem fazer a oração da forma que vocês quiserem. Ok? Tá? Qualquer coisa que vier, está acontecendo aqui, Isabela, você me passa tudo que estiver acontecendo, ok? Tá? É isso aí, pessoal, vou estar fazendo um tempo aqui com eles, tá? Vou fazer um tempo aqui, e depois desse tempo, eu vou saindo pra casa, e o que aconteça aqui, eu espero que esteja tudo ok, tá? Mas o que vier a acontecer aqui, eles me passam. Eu vou estar informando a vocês, mas espero que o local esteja limpo, tá? Espero ter ajudado vocês, ok? Espero que esse lugar aqui não venha mais ter problema com nada. Até a próxima, com mais um Memórias Sobrenatural.